bem? Hoje eu preparei um vídeo fenomenal, cheio de truques de unhas. A pessoa que caprichou nas dicas pra vocês, pra ficar super legal. Então já convido você aí, ó, que tá me assistindo. Sabe você? É, você. Clica no gostei aqui pra mim, deixa um gostei bem maravilhoso aqui abaixo. E se você é nova no canal, menina do céu, já se inscreva pra fazer parte da nossa família maravilhosa, super incrível. Então, pessoal, vamos lá acompanhar os truques? O primeiro truque é como fazer listras perfeitas nas unhas. É só você aplicar um esmalte sobre uma superfície plástica e pode ser até mesmo num saquinho ziplock e esperar ela secar muito bem de um dia para o outro. E depois pegar um estilete ou uma tesoura e cortar a sua película e depois aplicar nas suas unhas com esmalte um pouco molhadinho, quase seco. Então, nesse ponto você vai pegar e colar. E vai ficar um charme, minha gente, muito lindinho. Segundo truque, sabe quando você aplica o extra brilho na sua decoração lá toda linda em cima do esmalte claro e a decoração é escura, você passa o extra brilho e a sua unha fica toda escorrida e você fala, perdi a decoração. Então menina, eu vou ensinar um truque pra isso nunca mais acontecer. Para isso, é só você não fazer isso com o seu pincel de extra brilho. Não faça isso, não limpe de um lado nem do outro. Você vai pegar o extra brilho, colocar no potinho do vidrinho assim e retirar e limpar somente um lado e esperar a gota do extra brilho escorrer para a ponta. Depois é só pegar essa gota e passar na sua unha e espalhar o esmalte assim. Se precisar, pegue mais um pouquinho de extra brilho e aplique na sua unha. Como o extra brilho meu é um pouco mais fino, fica tão mais delicado, mas se o seu extra brilho é grosso, não precisa pegar mais. Somente um pouquinho assim já vai ficar show de bola e lindo demais. Minha gente, o negócio não vai manchar nunca mais. E eu não recomendo vocês utilizarem aqueles extra brilhos roxinhos, assim que ele faz uma película por cima da unha. Esse aí não dá muito certo não, porque ele é muito grosso. Então eu indico os extra brilhos mais fininhos, mais ralinhos para fazer esse efeito, beleza? Terceiro truque, esse aqui eu vou mostrar pra vocês como fazer uma francesinha perfeita. É só você fazer esse traçado assim de qualquer jeito, não precisa ir com perfeição não, minha gente. Pega o esmalte branco e passa aí, pronto. E depois você vai pegar um pincel molhado na acetona, com um pincel retinho assim, com cerdas naturais. Então você vai molhar na acetona e depois passar sobre a sua unha desenhando a francesinha. Gente, vai ficar perfeito. Vocês podem fazer todos os modelos de francesinha usando essa mesma técnica. É muito boa e eu recomendo muito pra vocês. E lembrando, pessoal, você não deve estar com nenhum esmalte por baixo da sua unha. Somente o esmalte branco nesse momento e depois você aplica a base, a renda, que vai ficar show de bola e perfeito. Nunca mais você vai errar a francesinha, pode confiar. O quarto truque, eu vou mostrar pra vocês como aplicar glitter, sombra, tudo que é pigmento assim que dá pra colar na unha, sabe? Nas suas unhas sem sujar o seu dedo. Porque às vezes a gente acaba não usando glitter, sombra, por conta da sujeira que faz o nosso dedo. Aí você fala, ah, não vou passar por isso. Então seus problemas acabaram. É só você pegar um lápis escolar com uma borracha atrás bem retinha, molhar na sua sombra e aplicar sobre os esmalte úmido, quase seco. Você vai fazer isso e o seu dedo vai estar ali intacto e bem limpinho e o seu lápis também vai sair bem limpinho depois que você terminar de fazer tudo isso. Fora isso, a bagunça não vai ser grande, vai ser bem discretinho ali, ó. Só você e ela assim, ó, bem pequenininho e tal. Quinto truque, esse aqui é pra quem gosta de lambuzar as unhas, mas tem uma dificuldade ali, ó. Sabe aquela dificuldadezinha de limpar a sujeirinha no cantinho da unha? Você vai pegar uma tampa de caneta igualzinha a essa, não precisa ser da mesma cor, mas com esse formato aqui na ponta, e vai passar em torno das suas unhas depois que ela está bem esmaltada. Gente, fica perfeito o acabamento e você quase não tem trabalho pra limpar os cantinhos, coisa que todo mundo quer, não é mesmo? Sexto truque, esse aqui é pra quem quer desamarelar as unhas usando uma técnica diferente, assim, peculiar assim e tal. Você vai precisar de fermento em pó químico, isso mesmo, fermento de bolo, e depois um pouco de limão. Você vai pegar e fazer a misturinha desses dois, que é umas duas espremidas de limão e menos de meia colher de café de fermento em pó e misturar esses dois. Vai levantar uma espuminha e depois é só aplicar nas suas unhas. Na primeira aplicação, tira um pouco do amarelo da unha. Você usando durante 7 dias, o seu amarelo vai diminuir muito, muito mesmo. Então, se você não tiver também um fermento em pó, que é de bolo, químico, você pode usar bicarbonato de sódio, que muita gente usa também e funciona muito bem também.
Sétimo truque, esse aqui é para as meninas que têm problema de criar bolinhas nas unhas. Sabendo que a temperatura do corpo dela tá normal, não tá muito elevada por conta do calor, e a pressão dela tá normal também, não tá muito elevada. Esses dois fatores aí influenciam diretamente na nossa ponta dos dedos, ou seja, se sobe a pressão, se o calor vem, a ponta dos nossos dedos ficam bem quentinhas, fazendo da bolinhas no esmalte. Mas tem vários pontos aí para vocês observarem também. Bom, então se você não tem nenhum desses dois problemas e você tem bolinha nas suas unhas e você fala, ah, não aguento mais, sabe o que você não deve mais fazer e começar a fazer? Se seu esmalte tá sempre grosso, você tem que mexer ou ele tá acabando, você não deve sacudir ele assim do jeito que eu tô mostrando pra vocês. Você deve rodar ele na mão de vocês assim, até ele misturar muito bem e você usar. As bolinhas vão diminuir bastante. E você deve estar se perguntando, por que, Ana? Por que não pode sacudir? Porque quando a gente sacode assim, ele cria bolinhas de ar dentro devido ao espaço de ar que tem no esmalte. Então isso vai fazer da bolinha. Então prefira fazer assim, esse movimento mais sutil que vai ficar show de bola. Oitavo truque. Esse aqui é pra quem quer dar uma mudada no esmalte. Sabe quando você cansa de uma cor, mas você gosta daquela cor, mas aí enjoou de usar? Sabe o que você pode fazer? Pega ele e mistura com esmalte dourado ou prateado. Não sei se a minha câmera pegou bem aí pra vocês o resultado do esmalte. Se ela não pegou, a sua unha vai ficar com uns brilhozinhos e tal, bem bonitinho. Pra fazer isso, você coloca a quantidade que você quer do esmalte dourado ou prateado no esmalte que você tá meio enjoadinha aí e mistura muito bem. O seu esmalte vai ficar muito lindo, vai dar um efeito mais glam e bem lindão e você vai gostar bastante do resultado, pode confiar em mim. O nono truque é de arrasar. Você vai pegar um delineador de olhos para fazer os desenhos nas suas unhas. E o melhor de tudo, ele sai muito fácil caso você erre. Então você pode estar lá desenhando, tá? Pá! Errou o desenho ou desistiu do desenho, é só pegar um removedor de maquiagem, passar por cima da sua unha e remover o desenho. Gente, é maravilhoso. A pessoa aqui fez uma estampa animal print muito lindinha e usou o delineador e veja só como ficou. E depois eu apliquei o extra brilho usando a mesma técnica que eu ensinei aqui pra vocês. Então, pessoal, obrigada por terem assistido. Compartilhe este vídeo em suas redes sociais. Compartilhe com aquela sua melhor amiga também. E se você gostou, me escreva aqui nos comentários e deixe um gostei bem bonitão aqui pra mim. E eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem bem, fiquem maravilhosas. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima! Gente, eu e meu esposo estamos gravando vídeo pro YouTube! Yay! Não é somente eu aqui no canal e tal. Eu e ele criamos um canal secundário contando a nossa vida, contando histórias. Então, se você gosta muito de me assistir, eu convido pra vir aqui no box de informações ou nesse botãozinho que tá aqui na tela, pessoal, pra me conhecer lá na minha vida offline. Obrigada, gente! Vejo vocês lá e até mais!